Olá, viva! Cá estamos nós então para mais uma edição do Nem é Tarde. Nem é Cedo. O programa que vos acompanha sempre no início de cada tarde, aqui na Norte Litoral TV. Exatamente, sempre de segunda a sexta-feira, entre as 14 e as 15 horas. Verdade. Dizer que nos pode acompanhar, já sabem, então na internet www.nortelitoral.tv, mas também na internet, dentro do Facebook, já sabe que pode encontrar a nossa página, basta que procure o Nem é Tarde, Nem é Cedo, ou mesmo o próprio Facebook da Norte Litoral TV. Mas também na Mel, no canal interativo 18-25-15, não é, Rui? É verdade, portanto não há nada como procurar-nos na internet, na Mel, onde quer que seja, nós lá estamos para lhe fazer a melhor companhia. Porque... neste início de tarde. É, e porque nem é tarde. Nem é cedo. Olha, temos é um dia farrusco. É, farrusco, com chuva. Epá, tu sentiste a chuveirada que foi durante a noite? Eu por acaso senti e disse à minha mãe que durante a noite choveu muito quando acordei. Uhum. E ela disse, oh filha, choveu. Pois, eu também ouvi e de que maneira? Pelo menos aqui na zona da Póvoa de Varzim, choveu imenso aí entre as 11h30 e meia-noite e pouco. Depois, por volta das 3 da manhã também, chuva e muito vento. E depois, tipo 5 da manhã, 6 da manhã, voltamos a ter mau tempo. E agora vamos tendo assim este dia farrusco. Mas pronto, cá estamos para o alegrar em cada manhã, em cada tarde. Nova tarde. Exatamente, em cada nova tarde. Vamos olhar para já a temperatura que se faz sentir, e podem ver no vosso ecrã, que esta manhã já estivemos com 14 graus e vejam, a temperatura baixou 5 graus entre, por exemplo, a 9 da manhã e o programa que estamos a fazer agora. Estamos com 10 de temperatura, 15 é a máxima prevista, e a temperatura vai estar assim durante os próximos dias, 10, 15, 17, 10, 15, 17, vamos andar por aí, sem dúvida alguma, com o tempo assim muito inconstante, com a chuva que por vezes pode ser forte e que pode trazer também trovoadas e granizo. Aliás, deixa-me mostrar-te também que estamos com alerta amarelo, repara, todo o território português, Portugal continental completamente vestido está de vento, amarelo. E pronto, é o vento que faz com que este alerta amarelo se espalhe assim por Portugal, não é? É, o vento e a chuva forte que pode acontecer. E o mar também deve estar agitado. O mar está, a ondulação não é muito forte, já vamos ver daqui a pouco, a ondulação não é muito, muito forte, mas digamos que a corrente, ou aliás, a ondulação não é muito alta, isso sim, é forte, mas não muito alta, andamos com ondulação à volta dos 2 metros, mas vamos ver daqui a pouco, vamos até à praia de Espinho e vamos ver que realmente o mar não está hoje para brincadeiras, é verdade. Olha, se calhar era bom lembrarmos as farmácias de serviço para hoje. Sim, tendo em conta que em Vila de Conde a farmácia de serviço para hoje à noite é a farmácia Vital. E para hoje, serviço Póvoa de Varzim, a farmácia Mariadeira, essa informação. Eu creio que em Esposende é a farmácia Monteiros, mas sujeito a confirmação, daqui a pouco se calhar pelo nosso colega António. Vamos ter uma confirmação. É. Para já, vamos também lembrar aqueles que são os nossos patrocinadores. Voltamos já daqui a pouco com o nosso programa. Até já. Até já.
Ora, já cá estamos e então com praticamente 10 minutos, 8 minutos depois das 14 horas, nem é tarde. Nem é cedo. O seu programa de cada início de tarde aqui na Norte Litoral TV, sempre entre as 14 e as 15 horas. É assim, para quê que nós estamos aqui todas as tardes? Para quê? Para animar as pessoas que nos estão a ver lá em casa, para não estarem, algumas pessoas para não estarem sozinhas, olha, outras pessoas para não nos verem no trabalho. Verdade. Eu, por exemplo, gosto de estar aqui para que tu me animes. Também. Ah, eu estou aqui para que tu me mostres praias e podemos viajar assim todos em conjunto. Podemos viajar todos em conjunto. Olha, eu gosto muito da tua camisola, diz bonjour. Bonjour de tarde. Bonjour ela de tarde. Diz sempre bonjour. É, mas olha, é gira. De noite. É gira, bonjour, muito bem. Olha. Olha, estás com uma paisagem fantástica atrás de ti. Então, Póvoa de Varzim. Póvoa de Varzim, vamos ver como é que está o tempo na Póvoa de Varzim então, fazendo esse convite. Ora, aí está. A cidade cinzenta com chuva. Há uns tempos chuva. Atrás estava bastante sol, hoje temos este tempo, mas é mesmo. Não está feio. Não. Está um tempo típico do... Olha, eu nem sei de que é que está o tempo. Está típico, está... Tipo. Pronto, está um tempo de outono, não é? É verdade, era isso que eu ia dizer. Apesar de estarmos aí para o verão, mas sabes que nós temos que ter aquela pausa para quando chegar o verão vir em grande. Uhum. Não pode ser logo assim, não é? Pois não, mas de qualquer forma, olha, é o tempo que temos assim cinzentão, verdade? É verdade. Olha, vamos à revista de imprensa. Sim. Uhum. Não sei se tem cor. Tem cor. Então é cor de rosa. Ora, muito bem, começamos pela revista Telenovelas, estreia dia 25 na SIC, lá em cima está a Bárbara, é Bárbara, não é Bárbara, ou é Bárbara Guimarães, O Poder do Amor, tudo sobre os casais à prova, então com a Bárbara Guimarães. Entretanto, ao rubro, aqui do lado esquerdo, temos a telenovela O Beijo do Escorpião, é realmente as melhores telenovelas dos últimos anos, Alice mata o padrasto e o Rafael é que vai preso. Olha, grande atriz, aquela miúda que está ali, eu não sei o nome dela, agora não me lembro, mas ela ganhou um Globo de Ouro, precisamente, sim, Revelação sim, do Ano. Sim, eu também não me lembro o nome dela, porque eu não vejo estas novelas, mas... Uhum. Mas olha, grande atriz. Eu conheço-a e sei que ela é uma grande atriz, grande atriz, sim senhor, grande revelação. Mais cá em baixo, a revolta de Sofia, querem promover-se às minhas custas, diz então a Sofia, que presumo que pertence a um programa de televisão. Sim, Casa dos Segredos. Opa! Enfim, vamos andando em frente, Sofia cai nos braços de Ricardo. Ricardo é o novo amor no sol de inverno. Eles estão apaixonadíssimos, não é? Exatamente. Entretanto, eu acho que este Ricardo ainda não entrou na novela. Se calhar ainda vai entrar. É o tal amor que vai chegar. Muito bem, depois Tony Carreira e Anselmo Ralph, os rapazes andam exaustos e a exaustão obriga-os a parar. Um foi parar ao hospital, o outro nem por isso. Depois, ainda mais ao canto, temos um convite para um atrevimento. Esta revista Telenovelas a fazer a primeira página. Entretanto, passamos para deixa-me cá ver, o que é que vou escolher agora? Vamos para a revista VIP. A revista VIP, ora está, depois de aceitar convite para a gala da SIC, foi impedida de ir pela organização. Declarações exclusivas de Teresa Guilherme, revoltada. Fui desconvidada, não sou bem-vinda, terá dito então a Teresa Guilherme. Que não terá dito isto com este sorriso naturalmente. Exatamente. Cristina Esteves, operada de urgência a um tumor, mostra força e coragem. Olha, Cristina Esteves, tive a oportunidade de a conhecer aqui na Póvoa de Varzim, na altura, sim, no programa de televisão que ela apresentava. Depois temos ainda o Gad Elmaleh e Charlotte Casaraghi. Rafael reforça amor dos pais que não têm planos para casar. Depois a Cláudia Vieira, pronta para deslumbrar no Festival de Cannes. Ora, está também, então, ali a Cláudia Vieira. E o sorriso da capa VIP é mesmo para este sorriso, digamos que amarelo, de Teresa Guimarães, revoltada porque foi desconvidada, então, para a gala dos Globos de Ouro. Vamos passar para outra revista, que se calhar já visitamos esta semana, mas vamos, sim, ter a oportunidade de visitar aqui a TV 7 Dias. Cláudia Vieira já esqueceu Pedro Teixeira, Paixão e Bronca, aos beijos acho com... Acho que não é bem assim. Pois, não sei. Aos beijos com o Marquinhos João Alves, em discoteca, foram expulsos do espaço por cenas indecentes. A relação secreta dura há várias semanas.
Secreta não diria, se estavam a fazer cenas indecentes à frente de toda a gente. É porque a coisa não era assim tão secreta quanto isso, não é? Uhum. Pois, eu também acho. Depois temos a Joana Câncio, a Tina de Beijo do Escorpião, vítima de tragédia, abandonada pelo pai da sua filha, divorciada duas vezes aos 28 anos. E ainda a TV mata Pedro Lima. Ora, está o tal cunhado que... cunhado não. O tal... sim, cunhado, que foi... que é morto pela tal atriz que nós há pouco falávamos que foi... que era a grande revelação, então, deste ano dos Globos de Ouro. Depois lá embaixo temos ainda o novo amor de Pedro Barroso, também Maria Botelho Muniz, namorado morreu, e ainda a estreia na SIC do Power of Couple, o poder do amor, fidelidade à prova, Gisela e Kátia na mesma casa, também para esta, este, como é que se chama isto? Este reality show, não é Sim, verdade? Sim, esta casa de segredos. Isto acaba por ser uma casa de Eu segredos. Eu acho que Kátia Palhinho vai entrar no programa da SIC muito brevemente. Mas quem? Kátia Palhinho. Para mim, Kátia Palhinho é a mesma coisa que me dizeres Manel. Prontos, a Kátia Palhinho, Casa dos Segredos, que não foi desta edição, mas foi de umas anteriores. Uma rapariga bastante marcante na Casa dos Segredos. Acho que vai entrar no programa agora brevemente, mas iremos... Que bom para ela. Mais para a frente irá dar nas revistas, com certeza. Muito bem. Pronto, olha, e quanto a revistas, não vamos ficar por aqui, porque eu vou querer ainda olhar a revista Lux, que nos traz, então, Eva Kubik, que acusa Liliana Aguiar de a espancar, ofensas e agressões. Que grande espancamento deve ter sido. Lá em cima temos, então, em casa de Conchita, o vencedor do Festival de Eurovisão apresenta o marido, quá, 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 e revela adolescência traumática. E pronto, dois barbudos, um é marido da outra, da outro, isto é giro, um é marido da outro. Um é esposo... Um é esposa, um é esposa do outro. Não, esposo. Esposo, sim, também. É tudo muito complicado. Olha, ele é uma cantora realmente que canta muito bem. Ele é uma cantora. Ele é uma cantora que canta muito bem. E essa é que é essa e mais nada. Ela é um cantor. Ela é um bom cantor, não é? É, pode ser. Ou ele é uma boa cantora. Pois. É por aí. Muito bem, depois temos a ex-mulher do Olivier que entrega à polícia provas de violência. Lá está a tal história de Eva Kubik, que acusa a Liliana Aguiar de a espancar, ofensas e agressões. E depois temos ali uma fotografia com a rapariga completa marcada num dos lados. Infância dramática, Sofia Ribeiro, vi coisas que não era suposto uma criança ver. E depois Cláudia Vieira nega romance com João Alves. Quer dizer, afinal aquilo na discoteca se calhar não era assim tão indecente quanto isso. Ou pelo menos o romance é que já não é sério. Enfim. Não sei se queres comentar. Uma revista numa coisa, outra revista noutra. Pois, isto aqui é para vender, não é? Assim, quem gosta de uma coisa, compra uma revista. Quem não gostou e gosta de outra história, compra outra revista. Eu prefiro a história assim, desta maneira. Diz Portanto, lá. Vou comprar aquela revista. Ah, melhor. Pronto, exatamente. Não é? É verdade. É um bocado por aí, é um bocado por aí. Pois, muito bem. Ora, deixamos então a revista Cor-de-Rosa para trás. Ela que fica Cor-de-Rosa durante mais algum tempo. Nós amanhã voltaremos para ver outras revistas e amanhã, por ser quarta-feira, vamos ter já novas revistas que vão aparecer nos caparatos, nos quiosques, e nós vamos ter a oportunidade de ver exatamente essas revistas. Tu que és uma rapariga que já foi capa de revista. Eu? Sim. Isso era escusado ter dito. Mas era, não é? Já foste capa de revista? Eu, por acaso, tenho uma fotografia, não sei se... da capa de revista, não sei se eu consigo encontrar. Pois, tu foste capa de revista. E qual era a revista? TV Guia? VIP? Ora, aqui está a revista. Podes mostrar? Ah, deixa-me ver então. Olha, era a TV aqui. Qual é essa? Não Correio consigo. Da Manhã. Correio da Manhã TV. Pânico. E ali está a nossa Liliana. A nossa Liliana não. Rui. A nossa Diana. A nossa Diana pendurada com as cobras ao colo, pânico no programa Cante Se Puderes, e a nossa Diana Coelho ali, então a fazer na altura a capa da revista Correio da Manhã TV. Olha, lembras-te desta situação, não é? Não. Eu estava lá e ouvi. Comi muito queijo. Eu, depois de ter saído do programa, vim o caminho todo. Sabes que as gravações foram em Lisboa. Uhum. Eu vim o caminho todo a comer queijo para esquecer. Porque pois. Se bebesse outra coisa qualquer... não vamos por aí, mas pronto, vim o caminho todo a comer queijo para esquecer realmente o que tinha passado. Muito bem, ela cá está então, pânico na TV com a nossa Diana Coelho aqui do nosso programa. Olha, que bem tinhas feito, é melhor não dizer. O quê?
Não sei, as cobras realmente estavam ali a subir por mim acima. Realmente as cobras estavam a gostar de estar ali contigo, não é? Também é no teu colo, deve ser agradável, uma cobrazinha. Era escusado teres mostrado isto, quer dizer, fui eu que mostrei. Foste tu que mostraste, mas eu de repente lembrei-me que já foste capa de revista. Pronto, olha, tinha que falar disso. Gostaste? Gostei. Pronto, está bem, isso é mais importante. Entretanto, vamos em frente no nosso programa. Nesta altura estamos exatamente com quantos minutos? À volta de 20 minutos depois das 14 horas, verdade, nem é tarde. Nem é cedo. É o nosso programa que vos vai acompanhando assim no início de cada tarde, então na Norte Litoral TV, já sabem, na internet www.nortelitoral.tv. E na mail no canal interativo 182515. Ou seja, clica no botão verde do telecomando e depois 182515. Será que o 1 não está a entrar? Depois faz o ok, pumba, e começa a dar o programa. Tá, Norte e cá Litoral estamos TV. Nós. Exatamente. Por acaso estava com o comando ao contrário. Cá. Ora, muito bem, pausa musical para o nosso programa, para ficarmos com um senhor que amanhã faz anos. Não sei e, portanto, quem é. Amanhã também vai voltar a passar por cá. Ele chama-se... André. Pereira. Verdade. Okay. Vamos André então Pereira, ouvir o André Pereira. Que nos vai trazer aqui uns jardins proibidos, pode ser. Jardins proibidos, pode ser. Pronto, está combinado. Ele está. André Pereira, nosso convidado especial. André, força aí com isso. Quando amanheces, logo no luar, se agita a luz sem crer, e mesmo o dia vem devagar para te ver. E já rendido ver-te chegar desse outro mundo, só teu, onde eu queria entrar um dia para me perder, para me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Ardo em ciúme desse jardim onde só vai quem tu quiseres, onde és senhora do tempo sem fim. Por minha cruz, joia de luz entre as mulheres, quebra-se o tempo em teu olhar, nesse gesto sem pudor, rasga-se o céu e lá vou eu pra me perder. Para me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Ardo em ciúme desse jardim onde só vai quem tu quiseres, onde és senhora do tempo sem fim. Minha cruz, joia do yeah.
vai quem tu quiseres. Onde és senhora do tempo sem fim, por minha cruz, joia de luz entre as mulheres. Assim estivemos. André Pereira passou aqui pelo programa Nem é Tarde. Nem é Cedo. Verdade, verdade. André Pereira amanhã está de parabéns. O André faz anos amanhã. Faz olha, assim. Essa eu não sabia. É verdade. Já agora é muitos parabéns. Calma. Só amanhã. Só amanhã. É só amanhã. Só amanhã. Só amanhã. Só amanhã. Muito bem. Por cima de ti, ora, conheces por cima de mim, povo de Varzim. E por cima de mim eu não sei o que é que está, mas sei que está a mau tempo. Tens um espinho na tua cabeça, amiga. Pronto, tenho um espinho na minha cabeça. Tens um espinho na tua cabeça. Praia de Espinho, nesta altura em direto. Vamos lá ver imagens mais ao pormenor de Espinho. E vejam que realmente o tempo não está assim muito... Isto parece outono, não é? Está pior do que na povo de Varzim, me parece a mim. É, pois, isto aqui depende muito. Está. Olha, está. Ou não está? Está ou não está? Não está, eu acho que não chega a estar. Não está ninguém na praia? Não está. Pelo menos eu não consigo ver. Não está ninguém na praia. A praia está cheia de nada. De nada, verdade. Okay. Olha, a praia está cheia de água. Cá. Areia. Está cheia de areia. Quantos grãos de areia terá a praia? Pois, quantos grãos de areia terá uma praia? Olha, essa é muita gira. Também depende de onde começa a praia e onde acaba a praia. Há praias que, e tivemos a oportunidade de ver uma reportagem o ano passado, do António, há praias que já deixam de ter areia para ter godos. Godos, pedras, aqueles godos. Ah, sim, sim. É verdade, já está a acontecer. Há uma praia em Esposende, creio que é a praia de deixa-me cá ver, de Sampaio Dantas. Sim, de Sampaio Dantas, creio que é a praia de Sampaio Dantas, que já está cheia de godos. Aquilo já não tem areia, só godos, e é completamente impossível ir para a praia, pelo menos não é muito agradável andar descalço em cima dos godos. Esta é uma imagem que estamos a ver então em direto, da praia de Espinho. A temperatura essa continua a descer. 10 graus nesta altura, então, para um dia que... Olha, estamos a menos de um mês do da época verão. Balneária. Verdade. Estamos era isso a que menos, ias dizer? É, estamos a menos, a menos... Olha, para já a época balnear começa já domingo a 8, dia 1. É que acho que vai estar a chuva. Não, domingo ainda vai estar bom, mas depois, até ao final do mês, ainda vamos ter assim o tempo como está agora. Sol, chuva, chuva, sol, até ao final do mês, amiguinha. Não pode. Eu não vou conseguir ficar morena. Oh, e estavas a começar, mas eu já sou morena. Por acaso, olha, estás... Hoje estás morninha. Estás morninha. Estou. Hoje estás. Estou morninha, ontem não estava. Ontem não estavas, mas olha assim, olhado assim para ti, nessa altura, hoje estás... Olha para o que eu te digo, morninha. Podes dizer o mesmo de mim, anda lá. Não, eu não vou dizer o mesmo de ti. Sabes que a minha mãe disse, ó filha, nunca mintas. Mesmo que te digam para mentir... Vamos continuar com o nosso programa. Naturalmente que não nos interessa muitas vezes fazer ligações em direto ao estúdio do lado, de maneira que continuamos a ver com... Estou aqui, podes mostrar. Bem. Ah, muito bem. Diana, para esse lado. Ah, desculpa. Verdade. Muito bem, à altura agora para também, nós gostamos de viajar para outras cidades, hoje vamos até o Brasil. Ah, já estava a precisar de calor. Olha, vamos até São Paulo. Não, amiguinha. Não? Está como aqui, amiga. Até no Brasil está como aqui, mas lá é outono, aqui é primavera. Mas pode estar calor. 16 graus, 15, 16, andamos por aí. No Brasil? No Brasil, São Paulo. Pois. Em São Paulo. Para já, vemos que chove em Espinho. Vamos só ver mais uma vez estas imagens. Reparem, realmente, chuva, só chuva. Só levas ao Brasil quando está a chover. Verdade, mas antes disso, quero que nos leves também a recordar alguns acontecimentos que foram marcando a história ao longo dos anos. Exatamente, então hoje que é dia 20 de maio, hoje, terça-feira, em 1498, Vasco da Gama chegava à Índia. Chegava muito bem. Pois chegava. Em 1506... Entretanto, ouvir algum barulho esquisito. Em 1506 morria o navegador Cristóvão Colombo. Uhum. Em 1940, no decorrer da Segunda Guerra Mundial, os primeiros prisioneiros chegavam ao campo de concentração de Auschwitz. Auschwitz. Temos também em 2002, a Indonésia retirava de Timor-Leste, abrindo caminho à independência do território. Verdade. Em 2012, morria o cantor Robin Gibb, dos Bee Gees. Ah, Robin, por acaso não é Gibb, é mais Gibb. Ah, sim, Robin Gibb.
Em 2013, José Mourinho abandonava o comando técnico do Real Madrid. Pois, e fez ele muito bem, porque entretanto agora é o The Happy One, precisamente em Chelsea, em Londres. E temos hoje pessoas famosas a fazer anos, e por acaso temos algumas. Temos um cantor britânico, Joe Cocker, que faz 70 anos. Parabéns ao Joe Cocker, que canta aquela canção You Can Leave Your Head On. Exatamente. Temos também uma atriz brasileira, Lucélia Santos. Oh, a Lucélia Santos faz parte da minha juventude, digamos assim. Eu não assim. Estou a ver quem é. Olha, ela fez a primeira Escada Isaura. Lucélia Santos, grande atriz. Faz 57 anos. Sim. Ai. Pois. Temos também um guarda-redes espanhol, Iker Casillas, que faz... Iker Casillas. Eu não consigo falar espanhol, desculpem. Faz 37 anos, do Real Madrid. Não faz nada 37, amiga. 33. Ah! Eu já estava aqui a dar anos a mais. O rapaz ainda é novo. Temos também um guarda-redes checo, do Chelsea, que faz 32 anos. O Petr Cech. Exatamente, o Petr Cech. Temos também o avançado paraguaio, Oscar Cardoso, do Benfica, que faz... 31 anos, essa tu sabes. E pronto, pessoas famosas e de efemérides é tudo. Depois temos os aniversariantes mais lá para a frente. Muito bem. Olha, nesta altura já temos sol a brilhar em São Paulo. Estamos a ver imagens por cima de ti. Tens São Paulo na cabeça? Tenho. É sempre bom vermos São Paulo, mesmo que ele esteja um bocado frio. Esta avenida nós já a vimos quando foi da passagem de ano, que no Brasil a passagem de ano é em pleno verão, não é? Uhum. E então lembras-te que aqui ao fundo desta avenida tinha um grande palco. Sim. Onde se preparava a virada, não é? E não passava ninguém. E não passava ninguém, estava cortado ao trânsito essa avenida. Esta é a Avenida Paulista. Na altura, na passagem de ano, esta avenida é cortada ao trânsito, põe ali ao fundo um grande palco e depois aqui é festa toda a noite para a passagem. Mas olha, estão 16 graus mesmo em São Paulo. 16 graus, é verdade, 16, não, apenas isso. É verdade, 16 graus. E é então esta imagem que temos em direto. E há pouco não havia sol, agora por acaso há sol. Mas há pouco não havia sol em São Paulo. Imagens em direto da Avenida Paulista, aqui com os semáforos, as pessoas a passearem. Mas pronto, são 16 graus, mas são uns 16 graus pronto, agradáveis, não é? É, 16 graus quentinhos, se é que se pode dizer assim. Mas é a verdade. É a temperatura que nós temos então em São Paulo nesta altura. E posso dizer que aqui 16 graus é muito bom. É, e posso dizer que em São Paulo, nesta altura, são exatamente, deixa-me cá ver, 10:30 da manhã. Então, lá para o meio-dia, eu hoje estou um bocado gaga, lá para o meio-dia as coisas se calhar vão aumentar. Verdade, a temperatura é capaz de ficar mais agradável, até aos 20 graus, deve subir com certeza. Mas pronto, são imagens então em direto de São Paulo. Gostavas mesmo de ir até ao Brasil, não era? Era, Rui, já sabes que sim. É um dos grandes sonhos que tu tens, ir ao Brasil. Eu vou conquistar esse sonho. Ah, olha, já lá fui. Obrigada. Verdade. Muito bem, olha, estamos aí, entretanto, a chegar ao final do nosso programa, não sem antes também relembrarmos as farmácias de serviço para o dia de hoje. Olha, tendo em conta que em Vila de Conde é a farmácia de serviço, para hoje é a farmácia Vital. Na Póvoa de Varzim é a farmácia Mariadeira. E não sei se em Esponzente será mesmo a farmácia Monteiro. Monteiro, eu penso que sim, que é a farmácia Monteiro na Mariadeira. Entretanto, estou aqui Mariadeira a tentar... Mariadeira não, em Esponzente. Entretanto, estou aqui a tentar atualizar. Olha, subimos agora ligeiramente a temperatura. Nada mal, nada mal. Quantos graus? Subimos de 10 para 12. Não é grande coisa, mas pelo menos subimos, não é? Pois. Está bem. Sei que ias dizer 25. Não, sol, amiguinha. Abertas. Isso é que era bom. O sol esse continua sem brilhar. Podemos ver imagens em direto de Póvoa, de Varzim, tudo muito cinzento. A chuva continua a cair e o mar cinzentão lá ao fundo também. Sim, mas não sei se queres ficar agora com uma notícia curiosa. Olha, queria. O que é que escolhes para nós? Escolhi 10 lugares abandonados. Vamos ver 10 fotografias, assim, muito, muito rapidamente. Mais espetaculares de Portugal. Ora, muito bem. Então, o que é que vamos ver em primeiro lugar? Primeira fotografia é o castelo da Dona Chica, em Braga. Olha, era bom ver. Ah, pronto. Já lá estive, já lá foste. Já tiveste. Já, isto é uma discoteca. Quando eu lá fui, era uma discoteca lá por dentro, aquilo. Devia ser uma discoteca engraçada. Era. Foi construído há cerca de 99 anos. Uhum.
e acho que nunca foram finalizadas. Pois, aquilo era uma discoteca com várias salas com música, por exemplo, num lado era música latina, no outro lado era... Teve muitos proprietários este castelo. Aham. Mas eu não me importava que este castelo fosse a minha casa. Ah, eu se calhar importava, não era capaz de não ser muito agradável viver num castelo assim. Construías tudo novo, não ia viver num castelo assim, não é? Não sei, não sei. Depois temos também esta casa do professor, ou quinta do Parreira, Oliveira de Azeméis. Estamos a ver por dentro. É uma casa muito bonita e maravilhosa, com detalhes fantásticos de arquitetura. Cá está outra casa onde eu não gostaria de morar. Esta casa também teve vários proprietários ao longo de muitos anos. Pois é, capaz. E deve ter fantasmas e essas coisas. Deve ser. Ah, Rui, não sejas assim. Mais. Temos um Santuário do Caramulo, Tondela. Santuário do Caramulo, Tondela. Muito bem. Olha, isto aqui são as 10 casas mais que é que tu disseste? Mais maravilhosas. Deixa-me ler lá em cima o que é que diz. Os 10 lugares abandonados mais espetaculares. Ah, abandonados. Portugal. Olha, não sabia que o castelo de Dona Chica estava abandonado, mas pronto. Este castelo foi criado em 1921. Muito bem, mais. A única vila portuguesa criada de raiz. Ora, aí está. Fantástico. Temos também o Palácio de Midões, em Tábua. Muito bem. Fica na parte central, abandonado. Abandonado. Temos um hotel São Miguel em Açores. Este hotel está abandonado. Olha, mas não consigo ver, porque só está a metade da página. Metade da página? Ah, agora sim. Agora consigo ver. Pronto, temos também este palacete Rosa Pena, em Espinho. Ah, isso é fantástico. Não gostavas de morar aqui? Não. Eu acho que esta imagem dava um bom filme. Dava de terror. Também. Palácio do Rei do Lixo ou Torre do Inferno. Onde é que está isso? Em Coina. Ah, aonde? Coina. Ah, na Coina. Conheces Coina? Eu já não conheço. Eu acho que esta imagem também dá um belo filme, com o título O Rei do Lixo. Mas olha que, para ser na Coina, o formato do castelo tem mesmo a ver. Okay. Oh, Rui, sim. É que nós estamos na parte da tarde, não é meia-noite. Pronto, então. Depois temos também o convento de São Francisco do Monte, isto fica em Viana do Castelo. Isto aqui é muito vago, então não consegues muito ver aqui o convento. Olha, põe a Coina mais para cima, amiga, porque eu continuo a ver um bocado a Coina. Ah, ok. Ok. Depois temos o convento de Seixa, Figueira da Foz. Sim. Ah, esse é giro, estás a ver? Temos também as Termas de Águas, é um hotel da Serra da Pena, Sabugal. Também abandonado, não é? E pronto, e está tudo. O que tu gostaste mais foi da Coina? Não se trata disso, foi o mais curioso. O convento de São Francisco do Monte. Eu escolhi este para fazer o filme. Não era este. Não, era o outro. A aquele... Torre do Inferno, para fazer um filme. Não, olha que eu escolhi mais o outro, aquele do Cor-de-Rosa. Este aqui? Este aqui também é interessante. Acho que este não é? Olha, esse aí é muito mais para fazer um filme daqueles tipo Frankenstein, sei lá. Rosa da Pena. A Rosa da Pena. Depois da Coina, só mesmo a Rosa da Pena. Ora, muito bem, vamos em frente com o nosso programa, até porque estamos a chegar ao final e já estamos nesta altura há cerca de 24 minutos das 15 horas e temos que dar também os parabéns à gente que está ligada ao Facebook da Norte Litoral TV e hoje está a comemorar o seu aniversário. Exatamente, então as pessoas que fazem anos hoje, dia 20 de maio, ligadas ao Facebook da Norte Litoral, é a Catarina Jordão, o Mateus Ribeiro, a Clara Meireles, a Arlete Pereira, a Cassandra Souza e por fim temos a Anabela Neto. Para todos os votos, muitas felicidades e que este dia se repita por muitos longos anos de vida. Ora, está, e que seja realmente um dia muito, muito feliz para todos, é aquilo que nós esperamos, naturalmente, a todos aqueles que hoje estejam a comemorar o seu aniversário, até e uma data... E também aqueles que a gente não referiu aqui. Exatamente, mas pode ser aniversário, mas também uma data especial, há dias que marcam, não é? Por qualquer razão, namoro, casamento, batizado... Enforcamento, casamento, não, depois. Pois. Um exame, sei lá, tanta coisa que pode ser comemorada hoje em dia, não é? Sim, há muita coisa para comemorar, não é? Ora, muito bem, e nós estamos assim a chegar ao final então do nosso programa, vamos para as despedidas.
Olha, queria desejar a todos uma ótima terça-feira, um ótimo... Estamos a chegar quase ao final deste mês de maio, uhum. Vamos começar na época balnear e as coisas vão começar cada vez mais a ser mais animadas. Esperemos ver que sim, para já vamos tendo assim um tempo não farrusco. Não é que não estejam animadas. Nós temos para já assim um tempo muito, muito cinzentão, oh, que grande chatice. Mas de qualquer forma cá estamos para colorir sempre o seu início de tarde. Um grande abraço, tudo bom para si e então até amanhã. Até amanhã.